A experiência é incrível, cara. Acho que se a gente tinha como exemplo a galera da Paralimpíada hoje, eles são uma inspiração pra gente. Acho que ter essa visita deles antes do primeiro jogo dos playoffs vai ser importantíssimo pra gente. E a gente vê as dificuldades que eles passam, então a gente tenta motivar isso a gente. Pode ter certeza que agora está na torcida por eles e que a gente vai lutar por eles também. É muito difícil isso aqui, cara. Na moral, você tem que fazer muita força no braço. Eles têm muita agilidade de mudança de direção, mas no final das contas o que fica é a mensagem de superação, de força de vontade que esses caras têm, que acho que servem de exemplo para todos nós. Acho que o esporte já é um pouco isso, de superação, e o que eles fazem é realmente extraordinário. O que você achou mais difícil da mecânica de jogar com a cadeira de rodas? Tudo. Impressionante, cara. Tô cheio de bolha, fiquei 15 minutos jogando com os caras. Se locomover, arremessar, as técnicas, é muito diferente. Os caras são craques de verdade. A gente tem que ralar muito para chegar um pouco do que eles são hoje. Agradecer a presença de vocês aí, foi muito legal vocês terem vindo. Uma experiência bacana pra gente. Desejar toda a sorte para vocês. A gente tem uma lembrancinha aqui da vida de vocês. Vamos estar torcendo por vocês na Paralimpíada. Sucesso para vocês. Assim, fico boa, né, pra mim, pra eles. Eu acho que tá aqui com os ídolos do basquete, né? Que são esses rapazes do Flamengo, Marcelinho, Cajá. Acho que é muito satisfatório. Tá podendo passar um pouco do nosso esporte cadeirante, né?